Amigos, hoje vou fazer um vídeo aqui para o canal Lobo da Mata, mostrando para vocês, amigos, um método que eu faço fogo também aí. Não é primitivo, eu não acho primitivo, né? É o fogo com a barra de magnésio, que é essa aqui, e o ferro sério, tá bom? Uns chamam de perdeneira, né? Essa parte aqui, mas o nome correto é ferro sério, tá bom, meus amigos? Acompanha aí como é que a gente faz um fogo aí. No acampamento, no mato aí, numa sobrevivência, se caso você tiver uma barra de magnésio e um ferro sério, tá bom? Acompanha aí, meus amigos. Amigos, já de posse da palha, né, que seria o ninho, você vai raspar um pouco de magnésio em cima aqui de uma folha, ó. Raspa um pouco de magnésio primeiro, beleza? Meus amigos, deu certo. Enfim, fogo. Vocês viram? Não foi difícil. Só que está muito úmido aqui o ambiente. É só raspar um pouquinho da barra, né? Em cima de uma folha, com muita paciência, raspe um tantinho bom em cima de uma folha seca. Já aproxima as demais folhas do ninho, tá? Para que quando você riscar com a pederneira, com o ferro sério, em cima do magnésio, pegou, é só chegar as folhas calmamente, que funciona. Valeu, meus irmãos. Forte abraço aí. Até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.